Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos, muito boa tarde a todos. Coisa boa estar aqui com vocês mais uma vez, pessoal. Depois de alguns dias aí, meio que afastado por conta da correria da faculdade, eu achei interessante hoje a gente bater um papo ao vivo, tá? Agora são 16 horas e 32 minutos, eu quero dar as boas-vindas a cada um de vocês. Daqui a pouquinho tem um colega nosso que está para chegar aqui para trazer também algumas informações importantes. Mas, enquanto isso, eu quero poder destacar aqui os comentários de vocês e aí matar um pouquinho da saudade, tá? Vale dizendo de onde você está falando, para que a gente possa mandar um beijo para vocês, tá bom? E daqui a pouquinho a gente entra nesses dois assuntos que eu acho que têm sido os dois assuntos mais preocupantes, principalmente essa questão do aumento do salário para você que recebe acima do mínimo, tá? Muita gente está preocupada com o que pode acontecer. Eu já venho dizendo isso, falando sobre esse assunto desde o início do ano, e agora a gente está vendo o peso, né, do quanto isso pode realmente acarretar num prejuízo muito maior para você aposentado e pensionista que hoje recebe um pouquinho acima do mínimo, prevendo já o futuro, tá, gente? 2024 pode trazer uma surpresa muito negativa e a gente vai falar sobre isso também, tá bom? Deixa eu só dar aqui as boas-vindas para vocês. Obrigado pela presença de cada um. Você que está chegando agora, tasca o dedão aí nesse like para a gente poder trazer o máximo de pessoas para cá e a gente atualizar vocês. O que é que eu quero fazer nessa live hoje? A última live que eu fiz, nós trouxemos a pedido de vocês o nome dos deputados federais que já haviam assinado o nosso requerimento de urgência urgentíssima, tá? E agora eu quero apresentar para vocês nessa live, também a pedidos, o nome e identificar cada partido e cada deputado federal que ainda não votou no requerimento. E a partir daí a gente vai traçando qual é o direcionamento que a gente vai trazer para isso, tá, pessoal? É muito, mas muito importante que vocês entendam que se você não participar agora efetivamente do que pode acontecer sobre a questão do aumento salarial para você aposentado e você pensionista que recebe acima do mínimo, eu sinto muito, se você não se engajar, se você não abraçar essa causa de verdade, as coisas que já não estão boas vão ficar muito piores. Então, não estou aqui para trazer pânico para ninguém, mas para trazer uma realidade preocupante sobre o aumento do salário para você, que recebe acima do mínimo, seja aposentado ou seja pensionista, e que muitos de vocês ainda não se deram conta do tamanho da responsabilidade sobre esse assunto. Inclusive, eu quero tratar com vocês também, gente. Hoje pela manhã eu conversava com uma pessoa que segue o nosso canal e ela dizia, Milton, eu estou preocupado porque eu estou vendo aqui que a disparidade entre o salário mínimo na questão do aumento para o salário acima do mínimo foi muito maior do que foi anunciado. E eu vou trazer para você aqui o cálculo, eu vou provar para vocês o quanto é gigantesca a distância do aumento salarial para quem recebe o salário mínimo diante de você que recebe o salário acima do mínimo. Então, tudo isso a gente vai tratar sobre esses assuntos nessa live. E eu vou falar também sobre a situação do projeto de lei 8.9.49, que está parado na CCJ, e por que, que ele está parado, já que é algo totalmente fora do comum para um projeto em tramitação. Você já sabe que a CCJ é sempre o gargalo. É sempre na CCJ que todo e qualquer problema referente aos projetos que a gente acompanha acabam acontecendo, né? Foi assim bem recentemente com outros projetos importantes e eu quero falar sobre isso. Eu vou falar nessa live também com vocês sobre o que está acontecendo ainda e cada vez de uma maneira mais complicada, cada vez pior, e vocês são a prova disso, eu vou perguntar isso para vocês daqui a pouquinho, sobre a avalanche de mentiras que muitos canais que até ontem a gente dava até uma certa credibilidade, e hoje eu não dou credibilidade nenhuma. Então, assim, está valendo tudo para ficar na crista da onda, está valendo tudo para ganhar dinheiro baseado nas visualizações que vocês estão dando. Então, daqui a pouco eu quero falar sobre isso, porque isso é muito grave, e eu vou falar que algo já está sendo feito para se resolver isso de uma vez por todas, tá? Muita gente vai se surpreender. Muito canal que está mentindo, que está enrolando aposentado, que está descaradamente inventando assunto de benefício aprovado, de benefício extra, disso e daquilo,
Muitos desses canais vão se arrepender amargamente por essas mentiras, porque tudo que eles estão espalhando aqui na rede está sendo coletado por vários, né? Por várias situações, e isso vai ser usado de arma contra esses que estão enganando os aposentados, tá? Ninguém está de braço cruzado. Eu estou pé da vida com esse monte de gente, sem escrúpulo, sem o mínimo de educação, indo contra todas as leis que defendem os idosos, porque a grande maioria dos aposentados e dos pensionistas são idosos. Então, essas pessoas não perdem por esperar, que está sendo preparado para elas, tá? Estou sendo bem claro aqui. Vai contra a lei, então você vai ter que aguentar o tombo, tá bom? Se prepare, porque brincar com aposentado e pensionista, isso não é nem um pouco admissível. São pessoas que estão num estado altamente de vulnerabilidade, são pessoas que estão buscando, muitas das vezes, aqui na plataforma, informação para se alimentar dessa informação, para solucionar seus problemas, e esses canais, verdadeiros lobos em pele de cordeiro, estão usando vocês para para tirarem vantagem disso. Então, vão pagar um preço muito alto se acham que isso vai ficar barato. O YouTube não está fazendo nada, absolutamente nada, para tirar vídeos mentirosos da plataforma, para agir. Ou seja, o YouTube está sendo conivente. Então, o YouTube vai ter que se responsabilizar por isso também. Vai ser cobrado e não vai ficar barato para a conta dessas pessoas. Fiquem atentos ao que eu estou dizendo, tá, gente? Não estou aqui fazendo ameaça nenhuma, estou apenas constatando o óbvio. Eu costumo dizer que quem planta, colhe. E ninguém planta banana para colher laranja, que fique bem claro, tá? Está dado o recado. Eu estou aqui para lutar pelos aposentados. Por que, que eu estou fazendo isso, gente? Porque o trabalho que pessoas sérias como eu está fazendo está sendo comparado ao trabalho sujo de gente que não tem vergonha na cara e nem escrúpulo e fica enganando vocês. Então, muitas das vezes, vocês deixam de vir aqui num canal de verdade que tem compromisso com você. Você deixa de vir aqui porque você já apanhou tanto de canais mentirosos que você acaba colocando a gente no mesmo balaio, como diz aqui no Nordeste, sabe? Na mesma situação, julgando a gente como se a gente fosse igual a esse monte de gente sem caráter. Então, isso já deu, para mim, já bastou, já passou do limite. Então, alguma coisa já está sendo feita. Então, se preparem. Querem continuar mentindo, brincando com o idoso, indo contra a lei, sabendo que ela existe. Então, beleza para vocês. Se cuidem, que a rebordosa vem e ela não vai ser fraca, não. Tá dado o recado. Deixa eu dar as boas-vindas aqui ao meu amigo Thiago Parigiani. Tiagão, seja muito bem-vindo. Tá bravo, Milton. Eu tô bravo pelo mesmo motivo, cara. Não é mole, cara, não. Não é brinquedo, cara. A gente faz um trabalho sério, comprometido com a necessidade das pessoas e o volume de canais dentro da plataforma. A plataforma do YouTube, ela é responsável por isso. É. Ela é totalmente responsável. A tendência é aumentar, né? A tendência é aumentar e é o que eu falo para eles aqui. É saber escolher, gente. Né? Agora eu tô aqui com o meu canal, eu ponho, não sei se aparece minha descrição aí, que nesse StreamYard eu não sei, mas eu coloco logo o meu MTB, Milton. Porque uma coisa é você estudar 4 anos, como a gente sempre fala aqui, eu e o Milton somos os dois únicos jornalistas, tá, do segmento INSS. Não tem outro, tá? Só que de repente começou a surgir mais alguns aí, né? O pessoal acha que se formou à distância em um mês. Então, jornalismo, quem sentou na cadeira para estudar, saber como se fala com vocês, a responsabilidade do que a gente traz, somos nós dois. E não é por isso que a gente, nós somos os senhores da verdade, não. Tá? Só que a gente vem com uma responsabilidade diferente. E essa indignação que o Milton traz, ela é muito sólida. Por quê? Esse pessoal que cria canal dark, principalmente, canal que não põe o rosto, que nem a gente põe o rosto, eles não têm comprometimento com verdade nenhuma. E eles não atendem vocês. Só para fechar, hoje tá. Eu tive uma ligação, né, de um cliente que falou para mim, olha, Thiago, eu estou te ligando para você me ajudar, porque eu vi no canal do João Financeira, vou falar aqui o nome, porque a gente fala às vezes velado e a pessoa não entende muito bem o recado. E eu posso falar tranquilamente que eu conheço o João e qualquer coisa eu respondo para ele diretamente. Eu vi no canal do João Financeira que deu isso. Falei, então você liga para o canal do João Financeira, porque você está me ligando para mim. Aí eu não consigo falar sobre os outros canais. E aí ele começou, mas você é mal educado. Eu falei, não, o senhor é que está sendo desrespeitoso. Isso aconteceu hoje. Porque
Porque o senhor está ligando para um canal para checar a informação de outro. Então, eu não gostaria que o senhor ligasse para o João para checar a informação do meu, assim como eu não gosto que o senhor me liga para checar a informação do João. Tá? Então, eu não respondo por João, eu não respondo por Sandra Silva, eu não respondo por ninguém. Eu respondo pelo canal Consignado Inteligente e pelo Milton. Tá? Pelo Milton eu respondo. Porque é o meu único parceiro hoje aqui no YouTube, que a gente troca ideias, além de estar aqui com vocês, e a gente tem um alinhamento parecido. Então é por isso que ele me defende aí nos grupos quando o pessoal me taxa de mais do mesmo, porque ele sabe que a gente tem uma conduta diferente. E eu fiquei muito orgulhoso de ti, Milton. Acho legal externar isso aqui publicamente, porque o Milton fez uma defesa minha num grupo de WhatsApp que eu não sabia, chegou através de uma inscrita nossa, e olha, o Milton te defendeu ali. Não é que o Milton me defendeu porque ele é legal, ele é meu amigão, porque ele me conhece. Porque se eu fosse mais um picareta, nem nesse canal aqui eu tava. Porque o Milton é um cara muito transparente com vocês. Talvez o mais empático da causa, como eu sempre falo. Ele nunca saiu, né, da causa, nunca desviou o foco dele. Então eu tenho orgulho de estar aqui com esse cara, assim como eu sinto que ele tem orgulho de estar aqui comigo também. E no dia que claro. Não for assim, a gente não vai estar mais junto. Espero que nunca aconteça. Mas a gente trabalha de verdade em prol de vocês. E se fica indignado quando acontece isso de gente usar a forma para virar um youtuber milionário, para virar o youtuber que vende os cursos ensinando como é que se faz para dar audiência. Vocês não podem ser nunca massa de manobra para isso, gente. Meu canal tá na geladeira, Milton. Thiago, a gente pode até usar todos os subterfúgios, todas as fórmulas mirabolantes para dizer, olha, eu ganho muito dinheiro assim. Agora, quando esse dinheiro ele passa, né, a utilizar as pessoas como massa de manobra, aí eu já coloco em xeque isso. Eu quero até responder o Paulo Lima aqui com todo o carinho do mundo, Paulo. Você está dizendo, ah, mas você estava junto com ele, com essa turma. Ainda bem que você usou o verbo no tempo correto, passado, tá? Eu estaria errado se eu permanecesse no mesmo erro. Então, quando a gente enxerga algumas coisas equivocadas, é lícito e é aberto o aprendizado, tá? Não tenho nada contra ninguém, mas assim, eu tenho livre-arbítrio, eu tenho opinião, e acima de qualquer coisa, Paulo, eu tenho respeito por vocês, tá? Respeito. Eu não estou mandando aqui ninguém deixar de seguir canal A, B, C ou D. Cada um segue quem quer, quando quer e como quer. Agora eu vou pegar um gancho nas palavras do Thiago. É, eu já perdi as contas por dia, quantas vezes eu tenho que estar respondendo se o canal X ou Y está falando a verdade. Poxa vida, gente, se você tiver dúvida sobre isso, não assiste esses canais. Vai procurar uma informação dentro de um jornal da TV aberta, ou então se liga aqui nos canais que falam a verdade. Determinado assunto não está no canal do Milton D'Antunes. Opa, então já acende a lanterna. Por que que eu vou estar falando de 14º salário se eu sei que 14º salário não vai sair? Por que que eu vou falar de suspensão de consignado se suspensão de consignado não vai sair? Eu falava quando tinha... Fala pessoal, olha só, uma excelente notícia para você que hoje se encontra naquele perfil de pessoa que está super endividado. Pelo menos 37 milhões de brasileiros se encontram hoje nessa situação, sendo a grande maioria deles aposentados e pensionistas do INSS, servidores públicos, mas também muitos deles são cidadãos comuns, todos comprometidos com empréstimos consignados ou empréstimo pessoal. Eu quero trazer para você uma solução prática, rápida e objetiva para que você possa dar um basta nesse endividamento. O Manual Prático Anti-Endividamento, desenvolvido pelo meu amigo Thiago Paragiani, com larga experiência no crédito consignado. Esse curso trará para você a possibilidade de reverter essa situação, deixar de pagar juros e passar a receber juros daqueles bancos que hoje te cobram esse absurdo. Um curso que custava R$ 499,90, hoje apenas R$ 49,90, podendo parcelar em 8 vezes sem juros, e você tem até 7 dias para acompanhar o desenvolvimento desse curso e dizer se gostou ou não, podendo até desistir da compra e ter o seu dinheiro de volta. Não perde tempo, saia do superendividamento comprando esse curso, Manual Prático Anti-Endividamento. Eu vou deixar o link aqui na descrição ou em algum lugar aqui da tela para que você possa clicar, fazer o seu cadastro e sair do superendividamento agora, nesse momento. Esse vídeo até o final. Se você gostou do conteúdo, compartilhe com seus amigos. E mais do que isso, se você não tem um consultor para fazer o seu crédito consignado, chame as nossas atendentes na Showcred aqui no WhatsApp. Um grande abraço e até o próximo vídeo.